Cheguei tarde em casa outra vez e a grana tá curta nesse fim de mês. Mas quando abro a porta e você me recebe com um beijo em frente à TV, eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo. É. Sei que não sou perfeito e porque pareço ter mais defeitos perto de você. Mas quando nada tem mais solução, você me olha nos olhos e me dá a mão. Eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo pra nada mudar. Eu daria tudo. É. E passa o tempo, passam os anos e tudo muda além do que há entre nós. E passa o tempo, passam os anos e tudo muda além do que há entre nós. Do que há entre nós. Do que há entre nós. A verdade é que eu nunca quis nessa vida ser nada mais que feliz e sou. Estamos aí nesse bate-papo, ouvindo um pouquinho da música do Diego Benquerer, cantor e compositor mineiro, aqui de BH. Diego, quando é que você sentiu que a música estava se tornando uma coisa séria, hein? Assim, acho que isso é profissão. Nossa, difícil de falar. Não sei, porque eu sempre fui levando, assim. É claro que... Não estou dizendo que... Ai, difícil. Você viu como é que engasgou? Você está perguntando difícil assim, cara. Não, vou facilitar um pouco a sua história. Você faz publicidade também, né? Você está estudante, universitário e tal. Quer dizer, você ainda está dividido entre a publicidade e a música e tal. Você acha que a música vai ser sua vertente profissional? Ou é uma das vertentes que você gostaria de desenvolver na sua carreira? Se eu acho que se eu conseguir levar a música, o que eu gostaria de fazer seria seguir com a música. A publicidade foi uma forma, assim, de seguir uma área que talvez pudesse complementar a música, de alguma forma. E que, não sei, a gente não sabe, essa carreira de música é meio complicada, né, cara? Uhum. A gente nunca sabe onde que isso pode levar a gente. Então, foi meio que um plano reserva, assim. Sim. Eu fiquei perguntando porque a gente está vivendo um ambiente muito conturbado musicalmente, né? Então, por exemplo, eu vejo pessoas da sua geração cantando essas canções bonitas, caprichadas, com uma harmonia mais sofisticada. Eu fico até pensando assim, será que eles acham que ele é um ET, assim? Pode ser, né? Qual que é o público que você quer atingir, que você tem atingido? Porque a gente vai entrar num assunto agora, que é uma parceria que você fez com uma cantora,
né? Uhum. Que é Elza Soares, que, digamos assim, é de uma outra geração, né? Uma mulher, assim, digamos, com mais de 70 anos e que também admirou seu trabalho e tem uma jovialidade, uhum, né? Que público que é esse do Diego, assim? Olha, o público, ele tá mais relacionado ao interesse, assim. Eu acho que é difícil a gente virar e falar assim, ah, qual que é o público? É o público mais novo? É o público mais velho? Uhum. Eu tento, assim, fazer... Eu faço o meu trabalho, faço as minhas músicas e tal. E quem gosta, segue. É essa a lógica, assim. Uhum. E a Elza foi mais ou menos a mesma coisa. Porque com a gravação do Love Leve, que uhum, foi essa música, né, a primeira música... que eu já gravei com a voz mais madura e tal, uhum, a gente levou ela pro produtor da Elza. Entregamos assim, olha, se der, você mostra para ela, vê que ela acha aí e tal. Uhum. Daí que ela buscou. Ela falou assim, não, isso foi muito legal e tal, vem aqui, eu vou fazer um show no Rio, no Teatro Rival, vem aqui e aí a gente conversa. Aí eu fui lá no show e daí que a gente começou o contato. Ah, que legal. Mas você vê que foi o mesmo vínculo de interesse, assim, ela gostou da música, uhum, e por isso... que começou essa parceria. E o que rendeu essa parceria para você? Shows? Ela já tá querendo gravar alguma coisa sua? Até conversa-se algo desse tipo, assim. Uhum. Mas até agora foram mais shows. A gente fez... Eu fiz uma participação num show dela aqui, no Conservatório da FMG. Uhum. Que, inclusive, deu até duas sessões, né, encheu bastante. E eu fiz uma participação. E ela faz uma coisa que é muito legal, assim. Ela vira e fala assim, olha, você vai ser meu afilhado. Então, uhum, você vai ser meu afilhado. Então, por ser meu afilhado, você não vai cantar uma música minha ou você vai cantar comigo. Você vai entrar no meu show e vai cantar pra minha plateia as suas músicas. Uhum. E ela faz esse tipo de coisa, isso é legal. Ah, assim, que legal, né? Uhum. E daí também surgiu uma extensão desse show, que foi... Aí depois foi um show em conjunto, que inclusive ganhou o nome de uma música minha, que é Melhor Com Você, que uhum, é... Um show meu e da Elza, cada um cantando o seu repertório, mas os dois no palco o tempo inteiro, conversando e fazendo. Ah, que legal. É bom que é um encontro de gerações também, né? Exatamente. Ô, Diego, o que você ouvia ou ouve no dia a dia na sua casa, né? Porque aqui tem músicas de Adriana Calcanhoto, tem Jorge Drexler, né, que é um, uhum, uruguaio, uhum, tem músicas que você canta que é do Léo Minax, né, que é um mineiro que mora... O que você ouve, assim, no seu dia a dia? Olha, eu... Na verdade, assim, meu pai, ele é argentino. Eu acho que eu não, uhum, falei isso, né? Eu falei que ele é... Sim. Mas ele é argentino também. Então, desde novo... Eu fui para a Argentina e tal. E eu tenho essa convivência com o espanhol, com o idioma do espanhol também. Uhum. E por isso também escutei muita coisa da cultura argentina também. Ah, escutei, sim, o Chico Buarque daqui. Gosto muito da Adriana Calcanhoto, uhum, o Caetano. Só que eu também escutei, por outro lado, também Paco de Lucia. Sim. Né, algumas outras bandas que fizeram sucesso lá pela Argentina. Uhum. E o Jorge Drexler, que é esse uruguaio que apareceu há uns anos atrás também. Gostei muito das coisas que ele faz, assim. Uhum. Então, por isso que... Então, tem esse caldeirão todo musical, exatamente, né? Exatamente. Ótimo. Cone Sul. Querido, nós temos que encerrar o bloco. E eu vou pedir você para cantar mais uma canção. O que nós temos aqui é Causa e Efeito? Do Jorge Drexler, né? Essa é uma parceria do Jorge Drexler com o Léo Minax. Léo Minax. Ah, que maravilha. Os dois são parceiros também. Eu fiquei sabendo depois, eu gostava do Jorge Drexler, tinha os discos dele, assim. Aí, conversando com o Léo, ele falou assim, eu conheço pra caramba o Drexler, eu fiz uma música com ele. Eu falei assim, que chique. Aí, essa música aí. Uhum. Aí, eu meio que me apoderei dela. Ah, então vamos lá. Roubei do Léo. Estava deixando estar, ouvindo o tempo cair nos meus relógios de areia, olhando um instante partir e outro chegar, pensando no teu amor, amor que chega e que sai, seguindo as estações, amor que é causa e efeito das minhas canções.
estava pensando, junto à janela desse bar, olhando lá fora os que vêm e os que vão. Juraria que eu te vi, juraria que eu te vi, juraria que eu te vi, juraria que eu te vi. Cabe num clique, em um abrir e fechar, numa semente de aveia. Se trata de distinguir o que vale do que já não vale a pena. E o que é que vale pra mim? É só um pouco mais do que nada, e bastaria apenas uma das tuas miradas. Pensando, estava pensando, junto à janela desse bar, olhando lá fora os que vêm e os que vão. Juraria que eu te vi, pensando, estava pensando, junto à janela desse bar, olhando lá fora os que vêm e os que vão. Juraria que eu te vi, juraria que eu te vi, juraria que eu te vi.